aqui neste lugar, local de tantas memórias, lembranças e esperanças de um futuro de paz, de fraternidade, em meio ao mundo que nós estamos vivendo, com tanto desequilíbrio, desde a natureza, ecologia, mas pior de tudo, entre as pessoas, mundo que está em guerra, mundo dividido, mundo tão carente, com tanta falta de amor e de fé. Neste mundo, nós queremos ser um sinal de esperança. Por isso, queria colocar para vocês um trecho do Evangelho de Nosso Senhor, que são as bem-aventuranças. Mateus 5. Vendo Jesus as multidões, ele subiu a montanha, sentou-se e seus discípulos se aproximaram dele. E abrindo a boca, ele os ensinava, dizendo: felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os que choram, porque serão consolados. Felizes os mansos, porque herdarão a terra. Felizes os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Felizes os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Felizes os puros no coração, porque verão a Deus. Felizes os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Felizes os perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Felizes vocês quando, por minha causa, os insultarem, perseguirem e mentindo, disserem todo tipo de mal contra vós por causa de mim. Fiquem contentes e se alegrem, porque será grande